Manny vai se mudar. Versão brasileira, Herbert Richards. Ei, mas que ronco é esse? Ah, ei! Ai! Ai, mas que história é essa? Hein? A venda? Isso mesmo, Pica-Pau. Vou vender o meu imóvel. Fala sério, vai embora, eu ajudo você na mudança. É de suas gracinhas que eu estou farta. De quebrar o meu telhado, de arruinar o meu jardim. Estou farta de tudo, tá sabendo? Adeus, e não deixe de escrever. Senhorita Minnie, eu gostaria de comprar este seu lindo imóvel. Dê mais detalhes, Leôncio. Eu cortaria esta árvore. Mas peraí, eu sou minha árvore, não. Faça uma oferta, senhor Leôncio. Compre o imóvel e fará o que quiser com a árvore. Enquanto isso, vou conhecer um condomínio muito moderno e muito seleto que inauguraram ainda há pouco. Se tudo correr bem, eu farei a compra amanhã. E chega de dor de cabeça. E chega de pica-pau. Sem razão, chega de pica-pau. Não pode me jogar neste mundo cruel, mais cruel. Ai, o que será de mim? Pra onde é que eu vou? Sairá de cima do meu para-brisa pra começar, pica-pau. Já vi que vou ter que provar que a grama é mais verde neste lado da cerca. Bem-vindos ao Vila de Mondocondo. Passará o fim de semana em nossa unidade de amostra, senhorita Minnie. Pode acreditar, querida. Este condomínio faz praticamente tudo sozinho. Que maravilha! E eu espero que se revele uma residente nata deste condomínio. Se entende onde eu quero chegar. Agora, vejamos como é viver em um condomínio desses. Queira se afastar do EZPAL 9000. Afaste-se do sistema. Nossa! Os ajustes automáticos foram feitos para maximizar o seu conforto. Ora, como é conveniente! Queira pisar sobre o tapete automático. O EZPAL 9000 irá acompanhá-la ao lar do futuro. Senhorita Minnie, querida, houve algum barulho aí? Já saio num minuto! Minha nossa! Só gostaríamos de lembrar que temos uma piscina mais do que gostosa. Que? Nem sonho eu vestiria algo assim, nem morta! E digo mais, que tal prepararmos um tira-gosto pra saborearmos, Garanto que minha cozinha automática vai me ajudar a preparar algo e eu automaticamente estarei com eles. Automaticamente, essa é boa. Farei o meu famoso soufflé de peru. Seu peru está pronto. Está pronto. E agora? Mais um recurso da modernidade e a Minnie vai implorar para voltar. Estou ensopada. Hora de relaxar. Basta se encostar na poltrona de massagens totalmente automática. Vai operar milagres. Ah!
Minnie, há uma coisa que eu quero discutir. Queremos! Eu estou fora! Voilà! Resgate especial em ação! Não é bem-vinda neste condomínio, senhorita Minnie. Isso mesmo, deu fora! Nem pense em voltar para uma visita, nunca! Agora prestem atenção, senhor e senhora enrola trouxa. Quem iria querer uma vida feia, arriscada, cara, mas toda automática como esta? Certamente eu não. Podem crer. Assim, adeusinho. Eu vou cair! Pica-pau, o que faz aqui? Ai, tá bom, eu só vim olhar. Já que vai vender a minha árvore, eu vou ter que me mudar mesmo, entende? Ui! Esqueça, pica-pau. Se quer, deixarei que entre aí. Poxa, isso é música para os meus ouvidos, pica-pau. Picolino e o cão. Ai, minha nossa, o que temos aqui? Um pinguim atrás das linhas inimigas. Se eu vou comer você? Não. Deus me livre. Porque, entende, sou um urso polar vegetariano. Nós juramos não mais ingerir carne, minha alegre barriga e eu. Por isso, você, sendo em si feito de carne, não corre o risco de virar banquete nestas redondezas. Não haverá massacre. Poderia alertar o inimigo. Assim, toda a comida que há naquele abrigo não virá para as minhas mãos. Nenhuma torta de batatas será feita com os ingredientes que lá estão. Nem mesmo um delicioso bolo de banana e... Ai, não há como entrar sem ser feito em pedacinhos. Ai, eu lamento. O quê? Ai. Você acabará com o meu elemento surpresa! Ai! Agora vai! Ai, isso é muita humilhação. Agora escuta aqui, o seu baixinho. Já chega de suas pequenas armações. Eu fui bem claro. O que é que foi agora? Ai! Ai, não! Eu estou acabado! O quê? Oh, mas é claro! Brilhante!
frente, seu pinguim traiçoeiro! Ai, não! Que é isso? Ah, que maravilha! Eu adorei a sua ideia! Ah, é isso mesmo! Outra solução esperta! Nossa, de novo, não! Ai. Agora escuta aqui, seu ladrãozinho de meia tigela, seu malandrinho sem vergonha. Eu exijo a minha parte nos espólios. Ai, minha nossa, de novo não. Ai. Mais uma vez eu vou ao combate. Ai, meu Deus, meu Deus! Olha só pelo que eu tenho que passar. O ataque das formigas. Nossa, mãe, mas que dia maravilhoso! Hoje eu vou fazer a incrível aventura ao ar livre! Eu vou seguir todo o riacho, vou subir toda a montanha, oba! Sim, hoje eu vou até onde nenhum pica-pau jamais esteve! Tá bom, já chega, né? Comer, chefe, uma casa. Toda casa tem comida no interior. Ai, machuca. Esquece, vamos para lá. Sabe, Grant, piqueniques é que tem comida. São um Shangri-La. Comida em francês é Shangri-La? Ai, machuca. Atacar! Agora a laranja, Grant. A laranja! Oxe! Vai! Blam, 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 blam. Quem mandou me molhar com a sua mangueira?
Eu não molhei, Pica-Pau, mas se continuar me aborrecendo, eu molho. Pode acreditar. Formigas! Sebo nas canelas! É o que eu sempre digo, nada estraga a natureza como a própria natureza. Aquilo não é pra ser usado assim, aquilo é pra ser usado dentro de casa, maldade. Ei, cala a boca! Está cercado por comida, não? Ei, o que você tá fazendo com a minha comida, hein? Não liga pra nós, Pica-Pau. Comemos por obrigação. Nossa obrigação é comer. Oxi. Ah, é! Cuidado! Não pode fazer isso, Pica-Pau! Está violando as leis da Convenção de Genebra! Reagir! Criaturinhas inteligentes, não é? Então eu vou ter que... O quê? Ah, sim! Esse detector de movimentos vai cuidar de tudo que se mexer. Então, desistiram, não é? Saudações! Fazemos esta festa... Não, oferta de paz como tentativa de chegar a uma régua... Não, trégua com vocês, com suas penas e suas patas. Trégua, é? Eu sabia que vocês se renderiam. Mas agora sumam para que eu aproveite o meu dia. Comida. Com a gente mesmo. Oxi. Essa não! Voltem aqui com a minha comida! Ai! Saiam daí e lutem como formigas! Pica-Pau, o que está acontecendo? Eu estou tentando fazer um piquenique gostoso e você me abolando. Piquenique? Um piquenique? Ah, sim, um piquenique. Eu sei o que quer dizer. Ainda por cima falando sozinho, Pica-Pau maluco. Será que ele sossegou? Não sei. Vamos ver. Preparar? Apontar? Disparar formigas! Olha aí, Tony. Shangri-La. Tchauzinho, até mais tarde. Gostei de conhecer vocês. Se você não pode ir com o inimigo, mande-o para o seu vizinho. Formigas, não, não. Saiam daqui. Saiam daqui.